Obrigada. Bom dia, segundo ano. Tudo bem com vocês? Tem alguém por aí já? Deixa eu ver aqui se alguém já entrou. Pessoal, bom dia. Hoje nós vamos começar a nossa primeira aula de biologia para o segundo ano, certo? Estou vendo que já tem um pessoal entrando. E daí, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Deixa eu ver aqui. Bom dia, bom dia. Tá chegando um pessoal aí. Pessoal, hoje nós vamos trabalhar alguns conteúdos e para iniciar a transmissão dessa aula aqui, eu gostaria de deixar para vocês os conteúdos que nós vamos trabalhar na segunda parcial, tá? Então eu passei lá no Google Classroom e passei o link também para o colégio, e aí eu vou deixar também nessa aula disponível aqui para vocês, tá? Eu andei corrigindo as atividades que vocês fizeram e observei um pouquinho de dificuldade na questão da taxonomia, tá? Então eu deixo aqui para vocês como conteúdo da segunda parcial, taxonomia. Vem nesse conteúdo também da prova Reino Monera, que são as bactérias, e nós vamos também ver um pouquinho uma revisão hoje sobre algas. Tá, que já foi, é o conteúdo também que vai ter na segunda parcial, e é um conteúdo que o professor trabalhou no app lá do Aula Paraná, tá bom? Deixa eu ver aqui. Beleza, o pessoal está entrando aqui, tá? Então a gente vai começar, tá bom? Então vamos lá. O que que eu gostaria de trabalhar com vocês aqui? No Aula Paraná, nós tivemos já 10 aulas de biologia, certo? Nessas aulas aqui, vocês já viram uma revisão de alguns conteúdos que nós trabalhamos em sala, tá? Então, na aula 1, na aula 3, na aula 5 e na aula 6, o professor trabalhou sobre taxonomia sistemática e também trabalhou sobre viroses, tá? Além das características gerais dos vírus e da questão da taxonomia, ele falou bastante sobre a questão das doenças também, tá? E aí, nas demais aulas, ele começou a trabalhar a questão do reino Monera, tá? Que foi das bactérias. E agora, nessas duas últimas aulas, ele trabalhou o reino Protoctista, tá? A primeira aula ele falou sobre algas, e agora, nessa última aula, na aula 10, ele falou sobre protozoários, tá? Então, assim, como viroses já foi um assunto bem trabalhado por nós quando nós estávamos em aula normal aqui, o conteúdo que eu vou trabalhar com vocês vai ser agora bactérias e a questão das algas, tá? Eu acho que viroses já foi bem trabalhado, vocês fizeram as atividades, a gente fez a construção das tabelas com as principais doenças causadas por vírus, vimos todas as características dos vírus, então eu acho que já é um assunto bem batido, tá? Então a gente vai seguir adiante aí com o conteúdo para não ficar muito atrasado. E aí, Roger, bom dia, Rafael. A Laisla, o Lucas, a Tainá, obrigada aí, gente, por vocês estarem comigo aqui nessa transmissão, tá bom? Então vamos lá. Quando a gente fala de taxonomia, isso aqui vai ser uma revisão sobre taxonomia. A taxonomia é a área da biologia que identifica, nomeia e classifica os seres vivos de acordo com o seu grau de parentesco. Tá? Nós falamos bastante sobre isso e nós falamos também da necessidade da padronização da linguagem para os seres vivos, tá? Então, assim, nós falamos bastante que a gente não pode dar um nome qualquer a um organismo, tá? Que isso precisa seguir um padrão, precisa seguir um padrão de escrita, tá? Um padrão de idioma, tá? Por quê? Nós temos vários continentes, línguas diversas, e aí a gente sabe que a informação científica ela deve ser disseminada, tá, de uma maneira que todos entendam, tá? O mesmo organismo, se ele existir aqui no Brasil e lá na Rússia, ele precisa ter o mesmo nome para a gente saber que a gente está se tratando do mesmo organismo, tá? E aí nesse histórico todo aí a gente relembra do Carl von Linné. Tá? Que foi quem propôs a questão da identificação taxonômica,
tá? Foi ele que propôs, os critérios que deveriam ser utilizados para a nomenclatura dos seres vivos, tá? Isso aí a gente falou bastante, durante as aulas, e o professor, relembrou aí também nas transmissões das aulas, ao vivo, tá? Bom, esse slide aqui eu copiei lá da aula que vocês já assistiram. E o que a gente sempre precisa lembrar em relação à taxonomia, tá? Isso é uma regra. A nomenclatura é binomial, tá? Então, o organismo, ele vai ter, esses dois nomes, tá? Aqui traz, o exemplo aqui para vocês, tá? Esses urus oxirrincus, tá? Então, o que a gente vê aqui? O nome, ele é escrito em latim, tá? A palavra, os dois nomes aqui, eles devem estar escritos em itálico. Quando eu não tenho como, escrever esse nome em itálico, eu preciso sublinhar, tá? Então, se eu estou escrevendo à mão, eu vou sublinhar esse nome aqui, tá? Eu vou ficar concentrar aqui na aula, porque se eu ficar ouvindo as mensagens de vocês agora no WhatsApp, eu vou desconcentrar. E observem aqui que o primeiro nome, primeira palavra, vai ser sempre gênero, tá? Gênero. Vai ser escrito com a primeira letra inicial em maiúsculo. A segunda palavra sempre vai ser a espécie e ela vai ser escrita em minúsculo, tá? Então isso é uma regra, isso não pode mudar, tá? Por enquanto, até hoje, isso não mudou. Então, toda vez que for escrito um nome científico de um organismo, a grafia deve ser desse jeito, tá? Seguindo aqui, vamos lá. Nesse sistema de classificação que Linneu propôs, tá? Nós temos aqui que a unidade básica de classificação dos seres vivos é a espécie, tá? Então, tá aqui na base dessa escadinha aqui, a espécie. A partir daí, outras categorias elas foram sendo adotadas e foram aparecendo aqui, tá? Então a base lá do sistema de classificação, a unidade básica da classificação é a espécie, tá? Espécies muito parecidas, elas vão estar agrupadas dentro do mesmo gênero, tá? Aí depois de gênero, tá? Aqueles gêneros que vão compartilhar das características vão estar lá reunidos em famílias, tá? Depois nós temos ordem, classe, filo e reino. Lembrando que dentro de reino nós vamos ter os cinco reinos, tá? Então isso aqui a gente nunca pode esquecer. Tem alguns macetinhos na internet. Eu acho que o mais conhecido é o refil cofages, tá? É uma maneira de gravar aí e lembrar como é que é, qual que é a ordem. Tá? Dessa hierarquia aqui da classificação, das categorias aqui de classificação. Então vamos lá. Qual que é a proposta que eu trouxe para vocês aqui hoje? Nós tivemos ali algumas atividades no Google Classroom, tá? E foi essa primeira atividade que eu observei um pouco de dificuldade de alguns alunos na resolução dos exercícios. Então vamos lá. Eu queria fazer uma correção desses exercícios com vocês para a gente trazer um feedback e a gente conseguir trazer algumas informações relevantes como uma revisão aí para avaliação, tá? Então vamos lá. Atualmente costumamos classificar os seres vivos em sete categorias taxonômicas principais. Marque a alternativa que indica corretamente essas categorias na ordem da categoria de maior abrangência para mais restrita. Se a gente fala de uma categoria de maior abrangência, nós estamos falando lá do topo, tá? Daquela escadinha, que seria a questão de reino. E aí, da característica mais restrita, nós vamos chegar à espécie, tá? Então, só por exclusão aqui, a gente já eliminaria uma questão, tá? Essa questão aqui que está como gênero. E aí, se vocês lembrarem do macetinho, tá? Do refil cofages, né? Ou se tiver uma outra maneira de decorar aqui, aí a gente vê lá que então a ordem, né, seria reino, filo, classe, ordem, família, gênero e espécie. Refil, cofages, tá?
Então, isso daí é uma questão que vocês precisam lembrar, tá? Então, esse primeiro exercício ainda era mais fácil, tá? Mas ainda alguns alunos erraram esse exercício aqui. Bom, exercício número 2. A ordem carnívora inclui espécies tais como cães e ursos. Para pertencer à mesma ordem, essas espécies também devem pertencer, tá? Então, quando é assim, ou você escreve, tá, a ordem de classificação para ficar mais fácil, porque você precisa ter isso aqui em mente, tá? Então a gente está falando de ordem carnívora. Então nós estaríamos aqui, ó, tá, em ordem. Então, para pertencer à mesma ordem, essas espécies também devem pertencer à mesma classe, tá? Por quê? Porque quanto mais eu descer aqui nessa escada, mais restrito eu fico e maior parentesco esses organismos devem ter, tá? E o cão e o urso, eles não têm parentesco em questão de gênero, tá? Em família. Eles têm esse parentesco por estar incluídos dentro da ordem dos carnívoros, tá? Então, isso aqui é uma questão assim que vocês devem se lembrar, tá? O Lucas, ele está perguntando aqui da questão de subespécie, subclasse. Lucas, esses critérios eles vão ser adotados principalmente quando a gente chega lá em espécie e eles são muito parecidos e aí começa aqui em subespécie a abrir essa questão dessa classificação. Mas normalmente no ensino médio vocês não vão entrar tão especificamente nesse quesito de classificação, tá? Mas quando você está fazendo a identificação taxonômica de um organismo, que você está propondo lá uma espécie nova, tá? Que aí vai ser usado. Mas quando você trabalha especificamente com uma espécie, você acaba desconfiando ali que a que você está trabalhando é diferente. Então, assim, esse critério de subespécie vai ser muito mais específico para quem faz identificação taxonômica. Para conhecimento no ensino médio, não vai abranger tanto isso daí, tá bom? Eu espero que eu tenha respondido aí a questão. Bom, terceiro exercício é um exercício aqui da VUNESP de 2012. Aí esse exercício aqui foi o exercício que o pessoal mais errou, tá? Quando eu fiz a correção desse exercício. Vamos pensar junto aqui, com calma nesse exercício aqui. No ano de 1500, os portugueses já se referiram ao Brasil como a terra dos papagaios, incluindo nessa designação os papagaios, as araras e os periquitos. Essas aves pertencem a uma mesma família da ordem Psittaciformes. Dentre elas, podem se citar. Aí o exercício traz aqui para vocês uma tabela, onde ele traz aqui na primeira coluna as araras, na segunda coluna os papagaios e na terceira coluna os periquitos, tá? Aqui nesse exercício, o autor, ele traz um nome comum de cada uma delas, arara vermelha, papagaio verdadeiro, papagaio de cara roxa, aí no periquito, periquito rei, periquito da cabeça azul. Embaixo, o autor traz os nomes científicos desses organismos, tá? Observem o seguinte, na primeira coluna, nós vamos ter as araras do gênero Ara, tá? Então é um gênero que vai abranger todas as espécies das araras. Tá? E aí cada arara tem aqui seu nome científico, tá? Aqui no, na coluna dos papagaios, ele traz que o nome científico de papagaios é Amazona. Aí tem o nome da espécie na frente aqui, né? Então o nome do gênero dos papagaios é Amazona. E dos periquitos, ele traz aqui na terceira coluna que o nome do gênero é Aratinga, tá? Então nós estamos falando aqui de três gêneros. Tá? Aí olha lá, o grupo de aves relacionadas compreende três espécies e três gêneros? Três espécies não, tá? Nós temos várias espécies aqui, três gêneros sim, tá? B, nove espécies e três gêneros. Então vamos contar lá, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 espécies e três gêneros, tá? Então,
Vamos guardar essa questão aí. Espécies de uma única família? Não, né, gente? Espécies aqui seria, por exemplo, de três gêneros, tá? Essa questão aqui não. Nove espécies de um mesmo gênero? Tá? Não, estamos falando de três gêneros diferentes. Três espécies de uma única ordem? Tá? Ordem é um nível de classificação muito alto para a gente colocar aqui, tá? Então, resposta correta, letra B, tá? Então, são nove espécies de três gêneros, tá bom? Deixa eu ver aqui que estão mandando mensagem. Matheus está perguntando aqui, professora, vai existir alguma semelhança entre alguns nomes da taxonomia? Sim, podem existir sim, tá? Eu acredito que às vezes a maior diferença vai estar no nome do gênero, tá, Matheus? Às vezes, talvez a pessoa. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu tentar dar um exemplo aqui. Por exemplo, poderia ter um papagaio da cara vermelha, que talvez a pessoa poderia ter colocado Amazona Cloropterus, tá? Poderia ter esse nome parecido. Não sei se é isso que você está perguntando, Matheus, se eu estou respondendo a tua questão. Mas, por exemplo, poderia ter lá algum organismo vermelho, que eu deixaria, por exemplo, Amazona rubro. Mas eu poderia também ter um outro pássaro que fosse também bem vermelho e tivesse, sei lá, ara rubro, tá? Poderia ter essa semelhança aí, talvez no, na designação de espécie, tá? Talvez de gênero fique um pouco mais complicado para a gente identificar, tá? Espero que eu tenha respondido, Matheus. Vou continuar aqui, tá? É um exercício aqui da PUC, do Rio de Janeiro de 2017. O entomólogo, estudando a fauna de insetos da Mata Atlântica, encontrou uma espécie cujos caracteres não se encaixavam naquelas características dos gêneros de sua família. Isso levará o cientista a criar, tá? Então ele encontrou uma espécie que ela pertencia lá a um gênero, só que ele está achando que ela é muito diferente das outras espécies daquele gênero, tá? Então aí ele bateu uma dúvida. Se ela não se encaixa e se ele provar todos os critérios, tá? O que que ele está encontrando aqui? Uma nova família com um novo gênero? Família já é um nível muito alto, tá? Para eu criar uma nova família, teria que encontrar assim um organismo totalmente diferente, novo de tudo que existe, tá? Somente uma nova espécie. Vamos pensar aqui, se ele fala que nem as características do gênero são próximas, então a gente está trabalhando, não é só uma nova espécie, tá? Aqui ele fala que um novo gênero com uma nova espécie, vamos pensar aqui e guardar essa informação. Uma subespécie? Subespécie não. Por quê? Se ele fosse parecido com uma outra espécie, mas ainda tivesse algumas diferenças que não fossem tão gritantes, aí a gente poderia estar pensando numa subespécie, tá? Uma nova ordem com uma nova família, também uma classificação muito alta, muito difícil a gente criar uma nova ordem. Então, aqui a gente fica como resposta a letra C. Tá? Se as características já não se enquadram dentro do gênero, a gente já pode desconfiar que a gente está tendo que a gente tem um novo gênero, tá? E aí, se a gente vai ter um novo gênero, possivelmente esse organismo diferente já vai ser o primeiro organismo vai ser a primeira espécie desse novo gênero, tá? Então a gente tem que pensar aí nesse caminho. E aqui por último, esse exercício aqui, ele tinha um erro. Tá? Esse exercício 5, ele era um exercício de somatória, tá? Que aí a SED transformou num exercício de alternativa. E aí teve um probleminha aqui nesse exercício, tá? Então vamos lá. Em uma aula de sistemática, a professora falou acerca das principais categorias taxonômicas: reino, filo, classe, ordem, família, gênero e espécie. E para ilustrar sua aula, apresentou a seguinte relação de organismos representantes da rica biodiversidade da Caatinga. Então vamos lá. Ela traz uma tabela com o nome científico de cada organismo e o nome popular, tá? Ô Lucas, eu acho que aqui a gente tem um exemplo da pergunta que você fez, tá? Vamos observar aqui.
Olha aqui. Nome científico de uma espécie de abelha, uma espécie de pato. Aqui, ó, um pato aqui com um nome parecido lá, ó, Amazoneta também é um nome de gênero parecido, tá? Ele fala de um tatu-peba, um tatu verdadeiro, da baraúna, que é uma planta, de uma outra planta herbácea e de dois cactos, tá? Dois cactos, vamos observar aqui, ó, tem o mesmo nome de gênero, tá? Só vai mudar a espécie. Então, vamos lá. Com relação aos organismos citados, identifique as afirmativas corretas. Amazoneta brasiliensis e Scnopis brasiliensis pertencem a gêneros diferentes? Vamos pensar aqui, ó. Amazoneta é um pato, tá? E o Scnopis é uma planta. Então, completamente diferentes, tá? Então, essa questão aqui está correta. O Puntia inamoena e o Puntia palmadora pertencem ao mesmo gênero? Sim, estamos falando de dois cactos. O Puntia é o mesmo gênero. Essa questão está correta. Eufractus cestinctus e Dasifus novencinctus pertencem a classes diferentes? Tá? Então vamos lá ver aqui na tabela. Eufractus é o tatu-peba. E o Dasifus é o tatu verdadeiro. Então estamos falando de tatu, né? Será que estamos falando de classes diferentes? Então, vamos pensar nisso aqui. Aí aqui, ó. Psicófises brasiliensis e Richardia brasiliensis pertencem ao mesmo filo? Vamos lá ver aqui, ó. Psicófises é uma planta. Richardia também é uma planta. Reino Plantae, tá? Será que aí elas vão pertencer ao mesmo filo? Possivelmente. Aí aqui por último, Calonicum brasiliense e Amazoneta brasiliensis pertencem a filos diferentes? Vamos dar uma olhada na tabela. Então aqui, ó, Calonicum é uma abelha, Amazoneta é um pato. Realmente vão ser de filos diferentes. Então aqui nesse exercício, tá? A única alternativa que está incorreta seria a letra C, tá? Nesse exercício aqui eu fiz a correção dele lá no Google Classroom, eu dei um feedback para vocês, tá? Dessa questão desse exercício aqui, mas o que seria o certo eles têm colocado aqui como qual é a afirmativa incorreta, tá bom? Bom, feita essa correção aqui do Google Classroom, tá? Nós vamos começar a falar sobre o primeiro reino, tá? Então vamos lembrar que nós temos os cinco reinos: Monera, Protoctista, Fungi, Animalia e Plantae, tá? No reino Monera nós vamos ter lá as bactérias, cianobactérias; Protoctistas, algas e protozoários; no reino Fungi, os fungos; Animalia, os animais, no caso; e o Plantae, as plantas, tá? Lembrando que além dos cinco reinos nós tivemos aí a organização dos seres vivos em três domínios, tá? Nós vamos ter o domínio bactéria, o arqueia e eucariota, tá? Então, o que que a gente tem essa diferença aqui, ó? Lembra que os organismos procariontes são aqueles que, nas suas células, o material genético está disperso no citoplasma. Eles não têm núcleo, a célula não tem núcleo. Já os eucariotos, tá? Eles vão ter núcleo. As células desses organismos, elas têm núcleo. Então, aqui nos procariontes, nós temos dois domínios, o bactéria e o arqueia. E nos eucariotos, nós temos os demais reinos, tá? O Plantae, Protista, Fungi e Animalia, tá? Porque são aqui os organismos que possuem núcleo nas suas células, tá? Bom, só para relembrar aqui os cinco reinos novamente, tá aqui ilustrado. Dentro de procariontes nós temos os moneras, tá, que são as bactérias, e nós temos lá os protistas, tá? Aí aqui em eucária nós temos desculpa, procarionte nós temos o monera, e aqui no eucária nós temos o Plantae, o Animalia, o Fungi e o Protoctista, tá? Então vamos lá, quando a gente fala de reino monera, o que que a gente precisa lembrar? Quais são as características principais de uma célula bacteriana?
Tá? As bactérias são micro-organismos, só são visíveis por microscopia, tá? Unicelulares, são constituídos de apenas uma célula. Procariontes, porque o material genético vai estar disperso no citoplasma. Elas vão viver isoladas ou em colônias e elas vão ter quatro componentes fundamentais, que estão aqui destacados. O DNA, que vai estar disperso aqui no citoplasma. Os ribossomos, tá? Que vão ser responsáveis pela síntese de proteína, a membrana plasmática e o citosol ou citoplasma, tá? Características diferentes que nem toda bactéria vai ter. O DNA extracromossômico, que está aqui, é destacado como plasmídio, extremamente importante, tá? Nós já vamos relembrar por quê. E algumas bactérias vão ter essa presença dessa cápsula aqui, que normalmente vai estar envolvido na questão da periculosidade, tá? São bactérias que causam doenças. Algumas bactérias ainda vão ter os flagelos, tá? Que vão ajudar na movimentação, e algumas podem também apresentar essas fímbrias, tá? Importantíssima a questão do plasmídio. Plasmídio é um DNA extracromossomal, é um DNA que está fora do cromossomo. O que que o plasmídio ele faz? Que característica que ele traz lá para a bactéria? Normalmente é uma característica de resistência, tá? Principalmente resistência a antibióticos, tá? Isso aí vocês precisam lembrar. O que que acontece? Professor lá do Aula Paraná trouxe esse slide aqui sobre as superbactérias, tá? Lembra que a gente comentou a respeito da questão da restrição da venda de antibióticos, tá? Antigamente qualquer pessoa chegava na farmácia, pedia um antibiótico e comprava. O que que aconteceu? Os antibióticos eles começaram a perder o seu efeito contra determinados micro-organismos. Aí a gente já começou a acontecer desses casos aí, por exemplo, dessas superbactérias, dessas bactérias que causam infecção hospitalar e não tem um antibiótico que faça efeito, tá? Para destruir, né? Para matar esse micro-organismo, tá? Então, por isso que hoje a questão da venda dos antibióticos ela é restrita, tá? Qual que é o nosso problema? Que talvez no futuro nós não tenhamos ainda medicamentos que tenham efeito sobre essas diferentes bactérias resistentes aí que estão surgindo, tá? Então, por isso, da necessidade desse controle da automedicação, tá? E principalmente, o que a gente precisa lembrar? Quando um médico prescreve um antibiótico, nós devemos tomar ele de maneira correta, tá? O que às vezes acontece com as pessoas é o seguinte: começa a tomar o um antibiótico, era 7 dias, toma três, eu tô me sentindo super bem. Para de tomar o remédio, tá? E aí o que que acontece? As bactérias elas podem voltar, uma ou outra que tenha ficado viva no organismo, ela pode voltar e ela pode normalmente novamente trazer os sintomas da doença, às vezes até sintomas mais graves, ou até a gente pode estar contribuindo para que essa bactéria ela crie resistência, tá? A esse medicamento, tá? Bom, continuando falando aqui de bactérias, o que que acontece? É um grupo muito abundante que vai ser encontrado em todo tipo de ambiente, tá? E aí nós vamos ter aquelas que são benéficas, aquelas que são usadas aí na biotecnologia, na agricultura, e nós vamos ter aquelas que infelizmente são causadoras de doenças, tá? Então, assim, é um grupo muito diverso, tá? O que que acontece? Lembra que eu acho que eu passei para algumas turmas, eu acho que eu cheguei nessa aula aqui. A gente classifica as bactérias morfologicamente de acordo com a forma da célula, tá? Então vamos lá. Primeira forma, bacilos, tá? Forma ligeiramente alongada, como a de um bastonete, tá? Segundo tipo de classificação aqui de bactéria, os cocos, tá? Os cocos são formas relativamente esféricas ou subesféricas, tá? Mas normalmente os cocos vão ter esse formatinho aqui esférico. Terceiro, classificação morfológica de bactérias, os espirilos, tá? Vão ter essa forma ondulada aqui, tá? Como a forma de um espiral. Às vezes, nem sempre vão apresentar aqui os flagelinhos, tá? Mas eles podem apresentar. Os vibriões, tá? Esses vibriões têm essa forma aqui de uma vírgula, tá? Essa forma encurvada aqui. Tá? Diferente do espirilo, tá? Que tem já essa forma mais espiral, os vibriões vão ter esse formato de vírgula. E aqui por último, espiroqueta,
que é uma que não tinha nessa figura, mas eu trouxe aqui para vocês, que elas são alongadas, helicoidais, tem bem essa característica de uma espiral. Então, esses aqui são as cinco classificações morfológicas das células das bactérias de acordo com essa forma. Tá? E aí a gente também pode classificar as bactérias de acordo com o grau de agregação. Esse grau de agregação a gente vai observar mais em bacilos e cocos, tá? Então eles podem formar colônias. Primeiro exemplo aqui, ó, nós temos os diplococos, tá? Nós também temos os estreptococos, tá? Que já são essas colôniazinhas aqui, uma do lado da outra, nesse formato tipo, meio que linear. E nós vamos também ter os estafilococos, tá? Que a gente vê aqui que são várias bactérias aqui vivendo próximas, tá? Mas uma agregação maior, tá? Aqui a gente também tem a questão dos esporos bacterianos e de uma bactéria flagelada, tá? Figura que a gente já viu anteriormente, que a bactéria pode ter vários flagelos. E essa questão dos esporos bacterianos, a gente não fala muito deles, mas é uma questão do seguinte: quando algumas bactérias se encontram numa situação que não seja muito favorável, elas esporulam, que é o que a gente chama, tá? É uma estrutura de resistência que fica um pouco, a célula fica um pouco desidratada, baixa totalmente o metabolismo, e essa bactéria fica lá um pouquinho, como é que eu poderia dizer, inerte. Tá? Só que aí numa situação favorável, essa bactéria ela vai voltar e ativa, tá? Essa questão aqui dos esporos. Bom, em relação ao metabolismo, as bactérias elas vão ter uma nutrição extremamente diversificada, tá? Nós vamos ter aquelas que são autótrofas, que elas fazem o que elas produzem o próprio alimento, tá? No caso aqui do exemplo, as cianobactérias que fazem fotossíntese. E nós temos aquelas bactérias que são quimiossintetizantes, tá? São bactérias que vivem no solo, às vezes em profundidades grandes, assim, no solo, não vivem na superfície, mas em camadas mais profundas do solo. E elas sintetizam matéria orgânica a partir de energia liberada de reações inorgânicas. Nós vamos ter um exemplo aqui, a nitrossomas. A gente fala um pouquinho dessa questão da quimiossíntese no primeiro ano, tá? Mas pensem aqui na questão da nutrição. Lembrem sempre assim que nós temos aquelas bactérias que são autótrofas e as heterótrofas, tá? As autótrofas vão produzir o próprio alimento, seja por fotossíntese ou quimiossíntese. Agora, as heterótrofas, elas vão precisar se nutrir de alguma maneira, tá? Então, nós temos aquelas que são parasitas, então elas vão se nutrir, né, do seu hospedeiro. Nós temos aquelas que são mutualistas, que vão viver dentro de algum organismo, vão trazer algum benefício para o organismo e ao mesmo tempo elas vão se beneficiar. E nós temos aquelas que são decompositoras no ambiente, tá? Aquelas bactérias aí que vão decompor a matéria orgânica e aí elas vão se nutrir dessa matéria aí, tá? E aí agora que acho quase encerrando essa questão de bactérias, nós temos a questão da reprodução. As bactérias elas podem se reproduzir assexuadamente e sexuadamente. Aí você vai falar, louco, professora, sexuadamente? Sim, tá? É uma forma de reprodução sexuada. Então, a assexuada, a mais frequente, é a questão da divisão binária. O que que acontece? 20 minutos aproximadamente, algumas E. coli. Tá? O que que acontece aqui? O DNA vai ser duplicado, o citoplasma vai ser dividido. Tá? Vai originar duas células com o mesmo material genético, um pouco menores, porque dividiu o citoplasma. Só que essa célula, conforme ela for crescendo, ela for se nutrindo, ela vai ter condição de crescer, tá? Bom, um outro processo de reprodução das bactérias é a sexuada, tá? Nós vamos ter três tipos de reprodução sexuada para bactérias. O primeiro aqui é a transformação. O que que acontece nessa questão da transformação? Uma bactéria está lá no ambiente e tem uma outra bactéria que morreu, digamos assim, tá? Nessa questão da transformação, é como se essa bactéria que tivesse absorvido um fragmento de DNA, tá? Que estava lá no ambiente, que pertencia a outra bactéria. É um processo de transformação natural. A gente faz isso em laboratório? Faz também em laboratório, mas pode acontecer na natureza. Talvez, pode ser um dos mecanismos que essas bactérias elas fiquem resistentes, tá? Porque é
aleatoriamente, tá? Elas absorveram ali, não sei se posso usar essa palavra, absorção, talvez não seja uma palavra muito boa, mas ela integrou ali, tá vendo, ao material genético dela, um gene de resistência. Tá? O segundo mecanismo de reprodução sexuada é a conjugação. A conjugação, o que que acontece? Uma bactéria compartilha com outra um plasmídio. Lembra que a gente falou que no plasmídio tem genes de resistência? Então, às vezes, uma bactéria pode passar esse gene de resistência para outra bactéria, transferindo um plasmídio. Tá? Uma troca de material genético, que é aí o que a gente chama de conjugação. E esse aqui, transdução, é o terceiro tipo. Esse aqui é um pouquinho mais complicado. Então, a transdução é o processo de reprodução no qual um DNA bacteriano é transferido de uma bactéria para outra por um vírus chamado bacteriófago, tá? Então, o bacteriófago, a gente viu na questão dos vírus lá, da questão da reprodução, dele destruir a célula, mas ele pode transferir um DNA que era de uma bactéria para outra, tá? Por esse mecanismo aqui chamado transdução. Bom, finalizando essa questão das bactérias, o professor trouxe lá no aplicativo do Aula Paraná a questão das doenças, tá? Ele trouxe uma tabela enorme, sobre várias doenças causadas por bactéria. E aqui eu destaquei as cinco, tá? Que tem no livro de vocês, tá? Que a gente teria visto em sala de aula, que é a questão da cólera, tá? Da hanseníase, não gosto muito de usar esse termo lepra, tá? Da leptospirose. E da meningite e da tuberculose, tá? Lembrando que são várias doenças causadas por bactéria, muitas a gente conhece, muitas causam problemas gravíssimos, por exemplo, o tétano, tá? Que é o Clostridium tetani, que a gente pega quando a gente se machuca, por exemplo, com algum ferro, algum prego. Lembrando que é uma doença que tem vacina. A coqueluche também, que a gente tem vacina para as crianças, assim, quando nascem, tá? Que causa uma tosse seca, é bem complicado. Vamos lembrar aqui da questão da salmonela, tá? Lembra quando a gente fala que dá aquela intoxicação alimentar em várias pessoas que às vezes estiveram em alguma festa, tá? Às vezes proliferação de salmonela em alimento que não ficou bem refrigerado, tá? A cólera foi um problema. Grande, causa diarreia aí, um pouquinho controlado hoje, tá? Doenças, infecções sexualmente transmissíveis, tá? Gonorreia, sífilis, que a gente já viu também o ano passado. A pneumonia, tá? É um quadro aí de uma infecção pulmonar bem grave, que normalmente coloca a pessoa internada, tá? E aí a meningite e a tuberculose, tá? Tuberculose é um grave problema pulmonar. E a questão da meningite também, que é um problema principalmente para as crianças, mas que hoje a gente tem a questão aí das vacinas, tá? Bom, dentro desse grupo aí do reino Monera, nós temos também as cianobactérias, tá? As cianobactérias, elas vão diferir lá das bactérias nessa questão delas fazerem a fotossíntese. Então, o que que a gente observa dentro da célula de uma cianobactéria? Que elas vão ter pigmentos, tá? Vai ser uma célula normal, vai ter lá a questão do material genético, os ribossomos, tem a membrana plasmática. Só que observem o seguinte, elas têm essa membrana fotossintética, que é o local onde vai ocorrer a fotossíntese, tá? E observem também o seguinte: nessas cianobactérias nós vamos ter os heterocistos, tá? Nesses heterocistos, essas cianobactérias conseguem fazer a fixação do nitrogênio atmosférico, tá? Lembrando que o nitrogênio ele é muito importante para a construção das nossas proteínas e no nosso material genético. E olha que bacana, isso gera para a cianobactéria uma autonomia nutritiva. Tá? Porque além de ser fo fazer fotossíntese, tá? Ela conseguir fixar o CO2 do ar e produzir ali o oxigênio, tá? Ela ainda tem essa questão da fixação de nitrogênio, que é extremamente importante para o meio ambiente, tá? Então vamos lá. Cianobactérias, micro-organismos procarióticos, tá? Surgiram aproximadamente 3 bilhões de anos, tá? Na Terra aqui. Elas podem viver isoladas ou em colônias. Em ambientes diversos, água doce, mar, solos úmidos e em associação com nos líquens, tá? Elas são autotróficas, produzem o próprio alimento,
possuem pigmentos que estão relacionados à fotossíntese, principalmente à clorofila, e vão ter reprodução assexuada, tá? Aqui ilustrações aqui para vocês de cianobactérias, são lindíssimas, lindíssimas, lindíssimas. Bom, o que que acontece? Qual que é o problema aí associado a cianobactérias, tá? Nós temos esse problema aqui das florações. Tá? Em ambientes aquáticos, quando a gente tem excesso de nutrientes, essas cianobactérias, elas podem se reproduzir de maneira descontrolada, tá? E aí, quando elas crescem demais, elas vão formar além de causar essas mudanças na coloração e no gosto da água, a gente tem um problema da questão de impedir a questão da luminosidade e acaba dando um déficit de oxigênio nas camadas mais profundas. Tá? Desse ambiente aquático aqui. E isso vai prejudicar os outros organismos que vivem nesse ambiente, tá? Lembra que esses dias nós tivemos um caso, se eu não me engano, foi no Rio de Janeiro, no crescimento excessivo de umas algas, e aí o pessoal não estava conseguindo consumir a água, tá? Tá precisando comprar água e foi uma crise recente que nós tivemos, tá? Assim, professora, causam problemas? Causam problemas, mas tem diversas importâncias biotecnológicas, tá? Nós temos cianobactérias aí sendo usadas como inoculante para o solo, para a questão da fixação biológica do nitrogênio. Nós temos a utilização de cianobactérias para produção de biogás, tá? Cianobactérias são extremamente usadas para produção. Por causa dos pigmentos que elas têm, né, como corante para alimentos, são usadas nas indústrias de cosmético. Tá? Hoje em dia tem muita gente que consome, né? Esse pessoal fitness consome espirulina, essas coisas assim, são cianobactérias, tá? Elas podem ser utilizadas também para tratamento de águas, para remoção de metais pesados e na piscicultura como alimento para peixes, ostras e mariscos, tá? Então, apesar das vezes de causar alguns problemas, esses organismos também têm uma aplicação biotecnológica bem bacana, tá? Rapidamente aqui, nós falamos sobre os três domínios, falamos das bactérias, mas nós temos um domínio arqueia aqui, tá? Esse arqueia são organismos unicelulares, autótrofos, procariontes, também não tem núcleo verdadeiro. A diferença das arqueias é que elas vão ter uma parede celular diferente das bactérias e que os lipídios da membrana plasmática delas também são diferentes, tá? E aí, o que que acontece com as arqueias? Tá? As bactérias vão estar em diversos ambientes, sim, mas as arqueias, especialmente, elas vão ser encontradas em ambientes extremos, tá? Nós temos aquelas que são metanogênicas, que vão produzir metano, aquelas halófilas que vivem em lugares com extrema quantidade de sal, com uma condição que qualquer outro organismo não conseguiria sobreviver, tá? Principalmente pela questão de osmose. Nós temos aquelas termófilas, que são arqueias, que são encontradas em ambientes com temperaturas elevadíssimas, tá? Nós temos arqueias que foram encontradas naqueles geysers, tá? Água extremamente quente. E nós temos aquelas acidófilas, que conseguem sobreviver em ambientes extremamente ácidos. Tá? E essas arqueias são importantes? São. Tem enzimas que são utilizadas aí em laboratórios que foram obtidas dessas arqueias, tá? Que conseguem viver aí em temperaturas extremas, tá? Esses testes do coronavírus que estão sendo feitos aí por PCR em tempo real, eles são feitos graças às enzimas aí que são encontradas em organismos extremófilos aí, tá? Principalmente em arqueias. É um outro processo lá, mas é só um exemplo aqui, tá? Bom, finalizando a questão do reino monero, vou trazer para vocês aqui rapidinho a questão do reino protista, tá? Esse reino protista é um reino um pouquinho bagunçado, onde foram incluídas espécies diferentes, tá? Que não tem um ancestral comum. Normalmente, num reino, a gente vai ter organismos agrupados que têm um ancestral comum. Mas aqui no reino do protoctista, tá, nós vamos ter várias espécies, mas que elas não vão descender do mesmo descendente. Dentro desse reino, nós vamos ter os protozoários e hoje as algas, tá, as unicelulares e as pluricelulares. Que características gerais nós temos aqui desse grupo? São eucariontes, tá? A gente já não estamos mais falando de procariontes, agora já estamos falando de eucariontes. Eles vão ser uni ou pluricelulares. Vão ser constituídos de uma célula ou de várias células e vão estar presentes em diversos ambientes, tá?
tá? Especificamente, hoje nós vamos falar só sobre as algas, tá? As algas fazem fotossíntese, esse processo de fixar o gás carbônico e liberar o oxigênio. Elas vão estar presentes em ambientes aquáticos, tanto doce quanto salgado, e em ambientes terrestres bem úmidos, tá? Vão ser uni ou multicelulares. Vão ter diferentes tipos de clorofila. Lembrando que a clorofila é um pigmento que está relacionado à fotossíntese, tá? Reprodução pode ser assexuada e algumas espécies vão ter um ciclo aí sexual. E o que que acontece? Qual a importância das algas? As algas, elas são produtoras da cadeia alimentar, tá? Então elas vão servir aí de alimento para outros organismos, além de produzirem o oxigênio, tá? Lembrando que a maior parte do oxigênio que nós temos aí na atmosfera são produzidos pelas algas, tá? Aí nós vamos ter algumas classificações, tá, das algas. Primeiro, que o professor lá trouxe para a aula Paraná, e eu vou trazer essa revisão para vocês aqui, são as algas douradas, tá? Também chamados de crisofíceas, são unicelulares. Qual que é a característica bem bacana dessas algas aqui? Elas vão ter essa coloração dourada, tá? Por causa desse pigmento aqui, ó, fucoxantina, tá? Vão viver em colônias, tá? A gente observa que é uma colônia, tá? São várias algas que vivem juntas e elas podem ser heterótrofas quando elas estão num ambiente que vai ter pouca luz. Tendo bastante luz, fazem fotossíntese. Tá? É, não tendo muita luz, elas vão precisar absorver nutrientes do ambiente para sobreviver. Segundo grupo de algas, algas pardas, também chamadas de felfícias, são marinhas multicelulares, tá vendo? Já são organismos bem maiores aqui. Também tem esse pigmento meio dourado, tá? Que é a fucoxantina, mas também vão ter clorofila, tá? O que que acontece? Essas algas vão ter uma estrutura no corpo que é chamado talo. Tá? É, que são células diferenciadas que vão fazer a fotossíntese. Tá? Essas células também vão estar participando da condução de substâncias e vão ajudar essa alga a se fixar num substrato. Lembrando que antigamente as algas já foram consideradas plantas, tá? Porque elas tinham essa questão dessas estruturas diferenciadas. Vai ter reprodução sexuada, tá? E na parede celular, essas algas vão ter uma substância chamada alginato. Tá aí a importância, como a gente começa a estudar a importância biotecnológica das algas. O alginato é usado como espessante de sorvete, tá? E também dos cremes dentais. Por isso que tem aquela é espesso assim, né? O sorvete não é líquido, tal, tem aquela cremosidade. É devido à presença de alginato que é extraído de algas, tá? Terceiro grupo das algas é as diatomáceas, tá? Ou bacilariófitas. Unicelulares microscópicas. Qual que é a importância dessas algas diatomáceas? Elas vão ter sílica nas suas carapaças. Então, essa alga vai ter uma carapacinha assim em volta da célula que tem sílica, tá? O que que acontece aqui? Nós temos um negócio que é chamado de terra de diatomáceas. Conforme essas algas vão morrendo, elas vão sedimentando, vai formando um depósito de carapaça. O pessoal usa essa terra de diatomácea para usar em pasta de dente. Tá? Então, a pasta de dente, ela tem essa questão abrasiva da gente conseguir limpar o nosso dente, tirar a placa bacteriana, digamos assim, por causa dessa questão desse abrasivo que é composto do quê? Da carapaça dessas algas diatomáceas, tá? Um outro grupo de algas que nós temos aqui são as dinoflageladas. Tá? Dinoflageladas por quê? Porque elas vão ter essa presença aqui desses dois flagelos, tá? Olha que bacana. São algas que armazenam óleo e amido. Se elas armazenam óleo, elas têm essa questão da flutuação, tá? Então elas conseguem ficar aqui na superfície. Olha que coisa mais linda do mundo, tá? Algumas dessas algas aqui, elas são bioluminescentes, tá? Então essa questão aqui dessas marés coloridas que o pessoal consegue fotografar à noite, é de acordo é por causa da presença dessas algas, tá? E aí, o que que acontece? Aqui nós temos um problema nesse grupo das dinoflageladas. Quando elas proliferam demais, elas causam o que é chamado de maré vermelha, tá? Isso aqui é um grande problema. Por quê? Porque aí elas produzem toxinas e causam a questão da eutrofização da água. A luz solar não penetra. Então, os organismos não conseguem fazer fotossíntese e acaba diminuindo a quantidade de oxigênio na água, tá? Algas vermelhas.
diferente ali da questão das dinoflageladas, tá? Mas lembrem da questão dessas algas vermelhas, qual que é a importância delas aí para nós? Elas vão ter na sua parede celular duas substâncias muito importantes, tá? Que é o agar e a carreginina. Também são utilizadas como estabilizantes e espessantes alimentícios, tá? Quase acabando aqui, nós temos as clorófitas, tá? Que são as algas verdes. Essas são as mais comuns aí para nós, tá? Principalmente aquela da praia, a uva, tá? Que a gente sempre encontra lá na praia. São algas que reservam amido, tá? Tem uma parede de celulose lá, tem clorofila A e B. Maior parte do pigmento delas é verde, por isso que elas têm essa coloração. E essas algas aqui, elas podem fazer simbiose com fungos ou corais, tá? E aqui, só pra gente finalizar, a gente vai falar só esse finalzinho aqui sobre a reprodução de algas, que meu tempo até acabou, tá? O que que acontece aqui? Aqui nós temos uma alga, um esporófito 2N, significa que ela tem um conjunto completo de cromossomos, tá? Essa alga, ela pode formar alguns esporos e soltar aí no ambiente. Esses esporos, eles vão germinar e vão dar origem a novas algas, tá? Só que observem o seguinte, que é importantíssimo aqui. Essa aqui que deu origem aos esporos, ela tem um conjunto completo de cromossomo. Ela é 2N. Quando ela produz um esporo, tá? Esse esporo, ele sofreu meiose. Então lembra que na meiose reduz o número de cromossomos pela metade? Então a gente vai formar os esporinhos aqui, que são 1N. Eles vão germinar e vão dar origem aos gametófitos aqui, ó. Também é 1N, tá? Tem metade do conjunto de cromossomos. Esses gametófitos, eles vão produzir os gametas, tá? Se esses gametas, eles se encontrarem, eles vão fundir e vão formar um zigoto, tá? Tá vendo que aqui vai voltar a ter um conjunto completo de cromossomos. E se esse zigoto aqui, ele cair no ambiente propício, ele vai germinar e vai dar origem a uma nova alga, tá? Isso aqui é o ciclo reprodutivo da uva, que é aquela alga verde bem comum. O que eu preciso que vocês entendam é o seguinte, que ela tem essa parte aqui de reprodução sexual, que é a questão do encontro de gametas, tá? Gabi, eu vou fazer o já vou responder as perguntas de vocês porque tá terminando a transmissão aqui. Segundo ano é o seguinte, o pessoal tá reclamando aqui que são muitos nomes, senhor. Senhor, realmente, são muitos nomes. Tá? Mas o que que eu preciso aí que vocês se atentem para a prova? A questão da taxonomia, eu vou trazer alguns exercícios de taxonomia, que a gente já trabalhou bastante sobre isso em sala de aula. Acabei de trazer uma revisão para vocês de taxonomia, resolvi alguns exercícios com vocês, certo? A questão do reino Monera, tem algumas características de bactérias que vocês precisam saber, tá? A questão de como é organizado a célula e tudo mais. A organização da célula. A questão de doenças eu não vou cobrar, tá? Isso daí eu posso já deixar para vocês. A questão de doenças eu não vou cobrar na prova, tá? Vou deixar até essa mensagem aqui para vocês depois. E a questão das algas. O que que eu preciso mais que vocês entendam a respeito da alga? Questão de quais ambientes elas são encontradas. Que elas podem ser uni ou multicelulares, que elas têm diversas aplicações biotecnológicas, tá? Em questão de algas, eu vou cobrar mais nesse sentido, tá? E questão de reprodução também, que é uma característica que vocês têm que saber, que algumas algas vão ter reprodução assexuada, que é por fissão binária, e as outras sexuadas. Eu não vou cobrar para vocês essa questão desse monte de nomes, tá? Porque realmente são muitos grupos, então é muito difícil de vocês se lembrarem. Mas sempre quando vocês estiverem estudando esses conteúdos, sempre atentem-se às características gerais, tá? Então, por exemplo, jamais eu vocês vocês têm que se lembrar sempre, por exemplo, quando a gente fala de bactéria, procarionte, não tem núcleo, tá? Essa é a característica principal aí. É sempre nesse sentido, em questão das características gerais. Seria muita crueldade cobrar todos esses nomes aí de vocês, tá?
tá? Então, em relação da prova, vem mais nesse sentido. É, pessoal, eu vou encerrar essa transmissão. Comecei uns minutinhos atrasados, eu vou terminar essa transmissão agora. Espero que vocês fiquem bem. Se vocês tiverem dúvidas, me mandem lá no Classroom. Foi um prazer aí revê-los. Obrigado pela participação de vocês. Um grande abraço e eu vou deixar essa aula disponível para vocês, tá bom? Um beijo e até a próxima.